And now it's the lightweight division from Barbosa, Luana Azudini. And her opponent in corner number one, Kira Pace. Força na pegada, não anda muito pra frente. Faz a pegada primeiro, Luana. Acerta pra pegada. Segura aqui, ó. Acelera a luta do teu jogo aí. Bora, bora, luta. Valeu pra frente. Isso, acredita aí. Deixa ela gostar, não. Bora, luta. Com força, Luana. Boa, filhinha. Mantém a pressão, vai fazendo. Sem pressa, não, filho. Tá 2-0. Deixa a mão dela entrar, não. Estoura essa pegada aí. Fica matando a manga dela. Vai cavando aí. Deixa o joelho atravessar. Deixa ela descansar, não, Luana. Mais quadril. Deixa ela matar tua perna. Vamos lá, filhota, pra terra de baixo. Vai puxando o braço pra dentro, não deixa ela matar a perna. O jogo é esse, querido, isso aí. Aí, vai, vai, engole, engole, engole. Puxa pra dentro. Bora, bora. Chuta mais com o pé esquerdo, pra ela virar mais de lado pra você. Não deixa ela matar a perna direita. Vai na sua. Tá pegada aí, Luiz. Tá pegada aí, Luiz. Não deixa ela matar tua perna, Luana. Balança aí, balança ela. Balança ela. Engole o braço na volta. Luana, não deixa ela matar.
matar essa perna aí, vai estourando essa pegada toda vez. Aê, estoura toda vez. Balança ela pra sair aí, balança primeiro. Não vai, deixa. Vai, minha filha, vai. Quadrilzão. É isso aí, meu. Tem que voltar no triângulo já. Sentiu o pé de feito? Difícil pra lá. Engole aí, engole as pegadas aí, vai trazendo pra baixo. Não para não. Não pressa não, meu filho, 2-0. Tá perdendo de 2, já foi 4. Olha essa pegada. Bora, Lu, bora. Raspa, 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 raspa. Não solta o calcanhar. Pressão aí, filho. Leva. Não para aí não, não para aí não. Botei aí pro quadril dela pro chão, mano. Vai, termina, termina, sobe, sobe fechada, fecha o triângulo e sobe, balança e sobe. Boa, minha filha, faz aí. Fecha o triângulo, se tirar o joelho esquerdo, você tá nas costas, Luana, tira o esquerdo por baixo. Abraça a cara pela frente. Vai tirando o joelho esquerdo e pula. Não pode parar, Luana, não tem pressão, não pode parar, vamos. Não para, Luana. Falta 4, bora. Bata o braço dela, empurra o quadril e faz a fuga. Não para, só tem essa luta, vai. Não para aí não. Para, Luana, vamos enfrentar, Luana. Deixa ela não sair, não. Luana, vamos enfrentar. Mata o braço dela. Mata o braço dela. Mata o braço dela. Puxa pra você esse braço. Puxa pra você o braço. Falta 3,5, meu amor. Vai que dá pra você raspar ainda, Luana. Mata o braço, não deixa solto aí. Aí dá uma balançada, vai. Luana, abre aí, 3 minutos. Bora, bora, vamos correr atrás. Só tô 3, meu filho. Balança, vira ela aí que você abraça a cabeça e sai. Puxa essa lapela aí, pra baixo. Em cima mesmo. Sobe. Não para. Não deixa ela ajeitar. Abraça a perna e sobe no single leg mesmo. É tua, filhote, essa é tua. Balança aí, tem que balançar. Não deixa ela ajeitar o quadril. Bora. Essa mão é na outra bola aqui, amassando o pão. Não vai chegar, Luana. Balança ela. Faltam 2,5, querido. 2 minutos e meio, Luana. Vai ficar aí. Isso, vai, vamos. Isso aí, meu amor. Linda luta aqui. Amarrando o juiz. Vira. Não pressa não, meu filho. Vira! Base, minha filha! Vira! Vamos, Luana! Aê, base! Só mantém a base aí! Luana, 1 minuto, Luana! Acelera, Luana! Vai! Vamos levar! Vamos levar, vai! Escapa a cabeça! Acredita, Luana!
My deep honor to give you your 2008 Lightweight Mobile.